Olá a todos os amigos e clientes Max Motos. Honda CRF Africa Twin 2021 nessa linda cor vermelha brilhante. Ela tem apenas 19.383 quilômetros rodados. Que bela motocicleta aí, com um leque bem avançado aí de tecnologia, piloto automático, controle de tração, frenagem dianteira dupla, piloto automático, vários módulos de pilotagem. E essa linda Honda Africa Twin 2021 com 99 cavalos de potência está aqui na Max Motos. Estamos localizados na Avenida Doutor Timóteo Penteado, 849 Vila Progresso, Guarulhos. O meu WhatsApp 946602011. Aqui na Max Motos nós temos parcelamento no cartão de crédito até 18 vezes, com uma taxa de juros bem diferenciada. Também temos financiamento pelo Banco Santander, BV, Bradesco, Safra, Pan. Conte conosco, conte com nossa equipe. Max Motos, 25 anos de tradição. Valeu!